Bora. Olha só o Ryan, velho. Olha o Ryan, velho. Meu Deus. Boa, Lai, boa. A Lai tá cracuda. Pelo menos um que tinha era passo no espaço com bombas. Era legal mesmo, implacável. Era o que salvava aquela final, né, implacável? Porque o finalzinho cansada. Blowing. Seria doideira, hein, implacável. Imagine só.
fica meio sumido da. Deixa eu mudar aqui a. Eu vou ficar meio laranja, mas o bichinho pelo menos não vai sumir tanto. Depois eu arrumo a luz de novo. Isso, Opa! Lai. Nossa! Que bug de textura. Aqui, ó. Eu, hein? Pode vir! Não! Pode crer, né? Tudo isso é amor, Olai. Te amo, Tati, te amo. Ai, ai. Ai, ai. Não posso arrumar treta com a Tati, não, velho. Bora pegar esteira, hein? Boa. Bora. Didi. Boa. Isso, small. Boa.